Everton Cebolinha, já olhou lá pro meio, carregou pelo lado esquerdo, colocou pro Ayrton Lucas, levou no fundo, ficou no chão, e aí? É pênalti pro Flamengo! Pedro na batida, corridinha de pé direito no gol! Olha a jogadaça do Vitor Hugo, Bruno Henrique Arrascaeta. Everton Cebolinha dentro da grande área, prepara pra batida, puxou pra um lado, pro outro, no fundo, defesaça do goleiro! Marcelo Rangel, e vem mais Flamengo, Arrascaeta, o chute colocado pra fora! Vitor Hugo abriu com Cebolinha, cruzou lá pra dentro da grande área, tentou de letra, golaço! Vem o Goiás tentando responder, colocou a bola lá pra dentro buscando o Vinícius. A sobra pelo meio, Zé Ricardo, a batida de longe. A defesa com um rebote, a sorte que quem tava ali era o Léo Pereira. Cebolinha preferiu abrir agora na direita com Wesley. O passe pro Arrascaeta, de costas pro gol, linda tabelinha, Bruno Henrique. Everton Ribeiro pediu com a canhota, o toque no meio pro terceiro pra fora! Alisson pelo meio, chegou o Vidal. Diego Gonçalves recebeu, invadiu a grande área, vai bater com a perna direita pra defesa, um rebote, Matheus Peixoto pra fora!